Então, mano, o Pipico tá morrendo, tá ligado? Olha só o estado de Pipico. A gente tá na ambulância. Caralho, o Pipico tá morrendo. Brother, fala como é que é a condição dele. Ele tá morrendo, mano. Tá ligado? Mano, que isso? O Pipico não pode morrer, velho. Ih, caralho. Meu Deus, mano. Caralho. Não morre não, mano. Pelo amor de Deus. Por favor, velho, não ia não, velho. Se o Pipico morrer, fudeu, brother. Tá morrendo, brother. Tô morrendo, mano. Eu tô com cacete de identidade. Eu tô cansado da moto. O bicho tá morrendo. Vou ter que fumar essa parada aqui dentro. Não tem mais.